Bom dia, queridos alunos. A nossa atividade de hoje do EMAI é da página 60. Vamos lá? Atividade 11.5. Para vender ovos a preços mais baratos, o avô de Fernanda os organizou em embalagens econômicas. Observe as embalagens. Quantos ovos cabem em cada uma? Então vamos lá? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. E o que que pede para vocês fazerem aqui? Façam os ovinhos. Então, vocês vão fazer 10 ovinhos na embalagem laranjinha, né? Que tem o fundo cor-de-rosa ou vermelhinho. E 10 ovinhos aqui na embalagem azulzinha. Tudo bem? Colocou o número 10 aqui e o número 10 aqui. Atividade 2. O avô de Fernanda não acabou de preencher as caixas de ovos. Descubra quantos ovos faltam em cada caixa e escreva os números no quadro abaixo de cada um. Lembrando que cada caixa cabe em 10. Só que tem algumas caixas que já têm alguns ovos, ok? Então a gente só vai preencher. E que número que vai colocar aqui? É sempre o número 10, professora? Não, é só o número de ovos que você vai desenhar para completar 10. Quantos faltam para chegar no 10? Então vamos observar aqui a primeira caixa. Já tem 6 ovos aqui. Vamos ver quantos a gente precisa para chegar no 10? Então eu vou desenhar 7, 8, 9, 10. Eu desenhei 1, 2, 3, 4. Então aqui são 4 ovos que estão faltando, ok? Nessa próxima caixa azul, nós temos só 2 ovos desenhados. Então a gente vai desenhar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos ver quantos a gente de fato desenhou? Desenhamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui eu vou colocar o número 8. Entenderam? Então a gente só vai colocar o número de ovos que a gente desenhou, que eram os ovos que estavam faltando. Tudo bem? Então nessa daqui. Já sei que tá faltando um, dois, três, então eu já ponho três aqui. Se eu estavam faltando três, significa que já estavam desenhado quantos? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Isso significa que 7 mais 3 é igual a 10. Agora, as próximas caixinhas vocês vão fazer bem bonito e caprichado com a ajuda da mamãe. Ok, eu ia falar para fazer sozinho, para tentar fazer sozinho, que agora vocês já estão moços, estão crescidos. Vamos ver quem é que consegue. Rolou o desafio aí, gente. Um beijo para vocês e até amanhã.